Divinópolis, onde o Ministério Público denunciou aí que mais de 15 pessoas sobre tortura e morte de idosos. É isso mesmo? Isso mesmo, Roseli. O caso que teve muita repercussão no ano passado e agora nesse ano, menos de um mês após a Polícia Civil concluir o inquérito da Vila Vicentina, o lar de idosos, lá em Divinópolis, agora o Ministério Público indiciou 15 pessoas, contando a freira Adelaide, que era gestora do lar, ela tomava frente ali da instituição. Agora foi indiciada essas 15 pessoas envolvidas nos crimes cometidos lá dentro das obras do asilo. Ô, Roseli, o inquérito, ele indiciou essas pessoas, todos eles são responsáveis, Roseli, são pessoas que trabalhavam na administração e também na área da saúde. A freira, inclusive, Roseli, ela era formada em enfermagem. 10 pessoas morreram, Roseli, por maus tratos, insalubridade, ausência, alimentação precária e ausência de alimentação também, remédios que eram dados assim para doparem os idosos e muitas vezes falta de medicamento. É uma condição terrível que eles estavam vivendo ali. E agora, após o fim do inquérito da Polícia Civil, o Ministério Público agora tomou essa atitude aí de indiciar essas 15 pessoas por esses crimes cometidos. Que triste, né? Realmente muito cruel. A gente não imagina como umas atitudes desse tipo ainda a gente se vê por aí, né? Tão perto da gente, né, Rosinha? Inclusive, muito aqui. Triste. Muito triste. João Vitor, agora mudando de assunto, a Receita Federal...